Aí. Aquele ali é o seu mente lá, Senhor o. Seu cérebro. Seu cérebro. De, de é novo. Terceira, velho. <risos> terceira <risos> e eu não fiz nada, vocês viram que ele tava <laughs> gostando. <laughs> <falando>. Hat <Head risos> Trick, só é dele, mano. Pede música no Fantástico, mano. É. Foi pior que esse. Foi o que, foi, eu, eu, foi o que eu não conheço. O quê? Saiu até o negócio. Faz Pera igual coisa... o Fred Mercury. <risos> <risos> segura aqui, assim. <laughs> Roberto Carlos, mano, segura é. aqui, sim. Vai. É. Quando não, eu mano... estou aqui. <risos> eu morri <laughs> momento. O é livro tá se deteriorando já. <laughs> <laughs> Segura assim, canta mano, E quanto Enquanto favor. ele monta, a gente vai continuar aqui, tá? Ah, Seu um cérebro cara. aí? Quem, mano? mano o Ser ele Mind, apareceu é. na cena pós-crédito. Pra dos, mim, pode pôr bem no livro. Ele é só pós-crédito, pra mim é limbo. Bota limbo então na, limbo, na limbo. frente do. E outro, ele é super poderoso, tá? Super poderoso na história do Guardião do. Não, na frente do. De todos, mostra vez de todos aí. Não, né? na, na frente, na, frente ó, <laughs> na história do gladiador dourado uma que o gladiador dourado volta no tempo pra salvar o besouro azul e tudo mais o Mr. Mind, ele acaba meio que manipulando as coisas e ele mostra um poder absurdo de até poder viajar no tempo também, mano. Caralho. Tipo assim, é poder o... telepático, multiplicação, ele fica gigante, mano. É foda. Ele, ele tem poderes? Tem pra cacete. Entendi. Só que no... porque... ele é uma piada. Ele, ele pós -crédito pós -crédito só que no DCU ele, viu, essa... ele só, um só é uma ele piada. Falou, assim. Ele passou dois anos indo até Andando. chegar lá. Aí ele fala, eu sou uma lagarta, pô, eu não consigo andar rápido. Agora a piada é que do pós-crédito desse ele vai embora e vai demorar mais anos. Pra... Exato. <laughs> até ele tá elaborando um plano. É, é tá elaborando Pronto, só que 50 ele... anos, só vai ser te veja o plano. É. Entendi. De universo que não vai ser Acho que, vai pior, mais, que não, não vai ter mais, quem não vai ter vai ser Shazam, não. pô. Pô, Seria incrível o James Gunn mostrar no futuro, Sei ele derrotando filho, todo okay. mundo. Esse é. próximo é quem? Tá preto aqui demais, pra não conseguir tá, ver é o, é o Máscara é Negra. É Vamos dar uma acelerada aí daqui a ah. É o Black Mask do Aves de Rapina. Ah, tá. Pra mim, porra. o Black Mask, Nem mano. Eu lembro. Porra. Qual é? Qual é? Bota em Máscara ali. negra. Você assistiu Aves de Rapina? Assistimos é de um, Anequina, a Maniquina, essa emancipação fantabulosa. Sabe por que pra tudo mim, tudo? mim é decepcionante porque eu, uma, uma versão que eu gosto muito dele é no jogo do Batman. Arkham Origins. Hã? Arkham Origins. Origins, exato. Eu tava tentando lembrar qual Arkham que era. Que, mano, ele tem um destaque muito bacana no jogo. E tipo assim, ele é meio que o chefão da máfia também, e faz umas bagulho da hora. É, no Aves de Rapina ele é o chefão da Mafia. Ele é, ele só que, com... porra, não, é funciona que um filme ele não funciona ali, ele aparece em baixo também, na segunda temporada. Ele é o chefe da Mafia. Por que, que a galera do ah, de Caverna defende mesmo o filme? acho que eles gostam. Você gosta? Não. não. Nem um pouco também. Acho não eu dá, ruim. mano. Não, é não é, não é dá. difícil eu prestar atenção. Eu tento prestar. E este mundo dele é muito lento, é muito sei ruim. lá. Muito ruim. Eu acho que assim, ele é muito cansativo o começo. Do meio pro final, dá uma acelerada. Até a batalha final é legal. Com máscara dele. Ah, ele, ele dá uma melhorada, é Aquela que tá mesmo Eles estão assim... no prédio e eles vão invadir o prédio, não gosto muito não. Não, mas é melhor. É uma das, me o é, uma das melhores coisas, mas não gosto é muito. É melhor que o começo do filme. É melhor que quando... é com o começo. Nossa, começo o filme fugindo lá com o caminhão, aí bate aquilo lá pra mim. Nossa, que tão cansativo. até a história lá do misto quente e Darling. Não. Eu colocaria ele e quem? Botaria em quem na frente de todo quem? mundo ali. Nem mano, pra mim é Ken atrás de quem atrás de todo mundo. <laughs> atrás? É, e por, por causa que... do filme como um todo, né? Tá. Eu botaria na frente, o Paulo atrás, vocês dois. Foi no meio. Eu acho que vai de proposta, é. gente. Não é possível. <risos> <risos> um do podcast, velho. Beleza. Quem quer é esse próximo mim? Pode deixar ali no meio ele, tranquilo? Pode, deixar. Pode, pode. Quem quer é esse próximo a mim? Quem? quem? Eu não é não lembro. O Os. Desastre Ah, também ruim. Bota atrás dele, do, do... Ele é de onde? É do. Não, de é do Aves Chapina. Ah, eu é. em quem, é. que eu não é. lembrei. Eu não de nada de nada de nada. No mesmo lugar, bota eu ele é atrás do, do, máscara do máscara ali. Né? Olha eu, eu colocaria em quem, que eu não lembrei. Atrás do máscara? Máscara, máscara é minha, né? Máscara? Ah, tá. Ah, tá. Porque, ah, cara... Essa lista foi, foi longe demais, velho. Pô, até agora a gente não teve um quase deus, <laughs> hein? Mas a DC deu problema no vilão, cara. Quem que é essa? Ah, é a Chita. É a Chita. A Cheetah. Que Chitauri. Chitauri? Chitauri. Chitauri. Quem é Chitauri. É a é Mulher maravilha é do. Mulher Leopardo. Leopardo. Ah, não aparece tão escuro que é o filme, pô, né? Pô, ela... Olha, eu não acho ela ruim, não. Mas assim, o CGI no final é ruim. Eu acho mediana. Mas aí ela constrói legalzinho. Mediana eu acho que é muito também. Eu acho, falta eu acho que volta conteúdo, conteúdo, né? ela, acho falta, falta conteúdo pra ela. Falta conteúdo é porque vi lá, o vilão principal é o Max Lord, né? É. Exato. Eu acho mas eu acho que ela na frente de todo mundo. Na frente de todo mundo também. Ah, mas o Gary atira no Flash, né? Ah, mas ele só tem qualquer um que atirasse, ele ia pegar, mano. Ele Será, não tem... mas você tem que acertar o feixe de luz. Não era acertar. vou atirar pra cima, não. Tem, tem é um só você mirar, você olhar é. e atirar, tirar, é. mano. O, qualquer o feixe lugar de luz que você tá atirasse. Aqui. <laughs> vou falar, sabe por quê? Vou te explicar. O negócio não tá viajando, é, não tá viajando na velocidade da luz. Então, como ele tá vindo, o flash tá correndo na velocidade da luz, o negócio não ia passar do flash. Porque o flash eu tá... entendi. Ele tá em todo I lugar ao mesmo tempo. Eu entendi. Por isso que eu acho o Gary um deus. Tá um ele tá um meme, né? Ele tá falando meme, né? Entendeu? Bom. E o. Maxwell Lorde. Maxwell Lorde. Cara, ele eu... é mediano não Pô, é ele Tem o eu... lance do filho dele lá, não tem? Do é o Pedro, filho, Pascal, Pedro Pascal, pra mim ele é quase um Deus Só pra ser o Pedro Pascal Cara, eu acho ele mediano, mas ele eu acho tem... que ele fica atrás de um monte aí. É ele que tem aquela fala Nada é bom que não possa ser melhor alguma... Algo assim, é. né? Eu a acho ele é atrás de todos A vida é boa, atrás mas a... pode ser melhor A vida é boa, mas pode, pode ser melhor, ser melhor. <laughs> Quase Deus, gente é Bota atrás de todos também, pra mim, né? É. É, não, atrás da... Na frente da Faora, talvez, ou não? Porque a fala cumpriu muito bem a missão dela, eu acho Ah, mas pode ser na frente da Fora pra mim também A gente tem mais... Um momento, Na frente do Will Smith também, ou não? Não. Não, não, não. não, não. Tá bom. Eu Pô, tentei. seu Pedro Pascal, sim. o Pedro Pascal não bate em ninguém. <laughs> tá bom. O, o Starro, e aí? Isso, o Starro, cara, o Starro, eu, eu sou <laughs> fã, tá? Eu gostei eu muito dele. Fã, tá? Eu, eu muito achei ele bruto demais. Eu, eu ele é bruto, bruto demais. Na também. frente bruto da o Waller, ou da Requina? Na frente, frente, das frente doces, é... da duas. Na frente tá? até da Apocalipse. Ai. Ele é o principal vilão do filme. Mas só isso? E, cara, e o visual dele é muito mais bem feito. Tá, não, ok, ok. Ele é muito bem feito. Ele é bom. É que tem o lance ali... Dele controlar todo mundo, isso é muito legal também. E meio que explica que ele não é um invasor do nosso planeta. Ele quer meio que ir embora. Os caras foram né? buscar é. ele, tá? É. Um espaço lá de boa. É, e aí tem um desenvolvimentozinho não, legal. eu gosto, é. Eu gosto dele também. também. Pode ser, acho que tá uma, uma é boa esse... posição. É o é. Pensador, Ele é, é, é The Thinker. É The Thinker? Só que ele é, não, ele ele escolhe não escolhe um é o Clifford DeVoe eles colocaram outro nome nele. Mano, eu acho que bota ele atrás do Bumerangue ali. A prefiro do bumerang do que ele. Também, bem, concordo. Em fraquinho. É que ele é bem coadjuvante no filme ali, bem, ele parece é. bem pouco. Ah, ele faz parte do plot twist pô. Ah. Ah. Você vota tá mais em assim. cima? Eu volto em fraquinho. Eu colocaria, pelo menos. Porque o Pensador nos quadrinhos ele é muito melhor que isso. Pelo menos na frente é. da magia, mano. O Pensador não tem na série do Flash? Tem, na quarta temporada, é o vilão principal. Ah, eu não lembro, lembro dele. Dele. Mano, na frente da magia eu colocaria. Assim, da, mas. Na, na série do Flash ele é maneiro? Eu gosto dessa série só do Flash. Eu coloco é atrás da magia. Porque a magia tem um papel Pô, Eu prefiro o bumerangue, mas. Ok. Não, mas aí vai, após. Ah, agora eu um... lembrei dele. Um concorda. Mano. Nossa, a imagem se formulou só agora o quadradinho na minha Larga ele aí, tá bom? Tá, tá, Todo tá mundo bom? Concordou? Mano. É, Sim. tem agora o Black Guard. Vocês lembram dele? Eu lembro. Quem? Ele é o. <laughs> não é ele que, que é o namorado cara? da. Da Kim Kardashian? Não, Megan Fox, não é? Não, da Megan Fox é o Machine Gun Kelly. Aí é eu tô Pink falando David do personagem, foi. né? O Jason também pegou metade de Hollywood, né? Esse cara? É, a última acho que foi a Kim Kardashian. Caramba. Não quem sei que ele é no como, filme? Ele não é tão bonitão assim, Ele. É. Ele é Telábia, mano. Deve, pra caralho. Eu não lembro o nome do personagem. Blackguard. Black ele morre no início Corre também? Eu não lembro morre, se ele morre. Acho morre. que Na missão que vai pra ilha, ele morre, é, né? Morre, morre. É por isso então. Morre, Mas bota tá o link, não dá nem pra. É, não tem, não tem muito desenvolvimento. Bota em quem, ah, quem? ele é o que tem medo do. da doninha. Ah, eu tá. Ah, é entendi, entendi. Bota em último, hein? Em último não, na frente da vovobondade. Bondade, pelo menos. Na frente do Coriga. Não, eu vou botar em quem, né? Aqui em quem mesmo? É porque ou... não, é, pode não ser tem Kane. nem conteúdo dele não tem nada. Pode ser quem? É, mas tem muitos aí que não são vilão, né? É... Tudo vai que, botar igual pra mim, botar tudo em quem. Ah Kane? não, o Stallone é quase deus, por ó, favor. Essa, oh, essa, tá a, a Estela lá ali, ó. Filme, no eu botaria em quem também, porque não fez nada no é, filme. A Mongol. É, ah, tá. não tem nada no filme. Também... Eu acho que é limbo, cara. Esses aí que esse morreram isso. Então é tá, então bota limbo, limbo na frente do, do Curinho, então. Exato, pode é. botar limbo. O sábio também. Esse é também. Limbo. Mas calma, Pô, é, mas esse ator aqui é bom demais. Ele é bom, mas. Ela ali, o personagem ó, dele. Ó, a Caça se você gostou desse corte, se inscreve aqui no canal para ver mais. E o link desse episódio completo tá aqui embaixo na descrição. E o The Nerds também tá lá no Spotify se você quiser só ouvir.